vamos então fazer aqui a avaliação e fazer um treininho. Desde já agradecer aqui ao Fit 222, que é um ginásio aqui na zona industrial de Abintos, por estar a disponibilizar em hora de fecho, não é? Que eles estão fechados para nós podermos gravar à vontade, por isso um grande abraço aí a eles. E vamos lá, vamos fazer a avaliaçãozinha então. Só vou tirar a medida, vou tirar a altura e os perímetros, ok? Não vou fazer, tenho ali a balança de biomedança, mas os valores não são 100%, acho que não vale a pena estar a fazer. O que eu quero fazer depois no último episódio, quando acabar o projeto, é tirar, medir as pregas de todos, calcular, ou pelo menos chegar perto do percentual de gordura, para ver no final com quanto percentual é que o pessoal vai ter, mas agora não vale a pena numa fase inicial. Não estou bom, mas vou guardar a fazer. Eu gosto de tirar as medidas do bíceps a fazer força. Há quem tire relaxado. Podemos tirar ambos. Vamos tirar ambos, é certo, só para ver. meio. Qual é que é maior? Este. Esse é maior para a esquerda? Pouco, mas é assim tanto que se nota. Não, amigo, não fui de forma. É, realmente é. Este tem 34,5. 2 centímetros? O que estamos a fazer para ser isso? Pô, e os centímetros é baixo, mano, diferente. Pois é, mano. É como um trabalho, mano. Estás sempre assim com a barra. Estás sempre atrás. Esta só vem com uma escovinha atrás. Não é? Aham, sim. Para, compadre! É. Ajuda o maluco que está doente! É, né? Até treino o braço. 40,5. Agora o outro. 38,5. É 2 centímetros, mano, não é hipótese. Tanto braço. Tinha tanto braço. 29,5. Vais-te meter assim, reto, normal. Agora vais montar assim nos braços. De peito, 124,5. Vou abrir a cintura. 110,5. Abdominal. 115. Agora, anca. De bombom temos 116. Que popodão! Que deselegante! É, totalmente, né? Deselegante! Agora, uns coixa e gêmeo. Vamos aos calções. 70. Nem a gordura vem a parte, não estou fora. Vejo, 68. 45 do lado direito. 43 do lado esquerdo. Pronto, maltinho. Temos as medidas, todas tiradas. Dá para perceber que ele tem um bíceps muito maior que o outro. 2 cm é bastante. Quando é meio centímetro, ainda não é aquela. Nos gêmeos também tens 2 cm. Do esquerdo para o lado direito. De resto, pronto. Temos 135 mm de ombros. Tórax, peito 124. Cintura 110. O abdominal 115. E anca 116. Agora é ver. Próxima avaliação. Todos estes números têm que estar mais baixos. Principalmente este. Pela avaliação física conseguimos então ver o Diogo, pronto, é um rapaz que tem facilidade em ganhar peso, ele acumulou muita gordura na zona abdominal, lombar e também na parte inferior, que é a parte das pernas. Por acaso também é onde acumula mais gordura, isso já tem a ver com o biotipo de cada um, com a genética de cada um. E agora vamos tirar aqui as medidas ao Wesley. Wesley, podes ir para a balança. 76,5. 5. Vamos lá agora à hora da verdade. Estão a ver, pessoal, um exemplo de falso mar. Começar pelo braço, mete-se relaxado, depois estamos. 31,5. 29,5. 26,5. 26. Agora, braço flexionado. 35,5. 35, 35,5. Agora os ombros. Os ombros, malta, importante ao fazerem as medidas é estar bem aqui na zona lateral, no ponto mais largo e passar aqui pelo peito clavicular. 115. E agora peito. Abre os braços. 92. Cintura.
73. Às vezes muita gente tem a dúvida, Bruno, como é que eu posso perder gordura no braço? Muita gente tem este problema de acumular na zona lombar, como é que eu posso perder gordura na zona lombar? Nós não podemos escolher, não é por fazer exercícios lombares que vais perder na lombar, não é por fazer abdominais que vais estar a perder gordura abdominal. A gordura é pelo corpo todo, simplesmente, pessoa para pessoa, uns acumulam mais em certas zonas do que outras. Isso tem a ver com as células adiposas, uns têm mais na zona abdominal, quem faz lipoaspiração, por exemplo, move as células adiposas, depois a gordura começa a ir para outro sítio, já não vai mais para ali porque já não há células gordurosas para elas encherem, não é? Mesmo malta que já foi gordo, por exemplo, e que emagrece, tem muito mais facilidade em voltar a engordar, porque as células continuam lá, só que estão sem gordura. Quando for para acumular gordura, elas é muito mais rápido, certo? Abdominal 88, agora vamos medir aqui a anca. Acho que 55 lá direito. 54,5 37. E o outro 36,5. Temos então aqui as medidas tiradas, temos a altura, peso e todos os parâmetros essenciais. Aqui não existem outros, mas estes aqui são assim os mais principais. E agora é ver, a próxima avaliação vai ser daqui a 4 semaninhas. 4 semanas já só. Tem que ser a avaliação onde mais vai haver diferença, nas 4 primeiras semanas é onde perde-se mais geralmente. E temos aqui um exemplo então de um falso mac, que é simplesmente perder um bocado de lombar, abdominal e pronto, dar uma inchadinha, né? E temos o exemplo de uma pessoa acima do peso que quer perder peso. O foco é mesmo perda de peso. Por isso acho que vai ser interessante. E agora, vamos fazer um treininho. E como disseste que não precisava de perna, vai ser hoje o treino de perna. Ah, pois. Vamos lá, let's go. Maltinha, próximo vídeo, treino de perna, já sabem. Deixem aquele bicep azul se gostaram do vídeo. Não se no canal se não forem inscritos. Ativem o sininho para receber notificações. Sigam no Facebook, no Instagram, no Twitter, está tudo aí na descrição. Até à próxima, um abraço. Fiquem bem.